Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Você está no canal certo, Vida no Sertão Nordestino, pessoal. Olha aí, pessoal, que maravilha! A bênção de Deus aí, pessoal. Muita chuva aqui em Macaúbas, Bahia. Olha aí, ó. Chuva, bênção de Deus, pessoal. A natureza, as plantações. Nós agradecemos a Deus por essas maravilhas que Deus está mandando. Bênção diretamente do trono. Olha aí, que bonito aí. Muita chuva. Não esquecendo de compartilhar, comentar esse vídeo aí, pessoal. Comenta aí à vontade aí. Vamos comentar aí o que é que você está achando aí do canal Vida no Sertão Nordestino. Nós estamos aqui. Muita chuva. Estava precisando, pessoal, de chuva, porque nós estávamos aqui na seca. As plantações estavam tudo seca. Os animais estavam sofrendo, pessoal, mas agora Deus mandou a bênção diretamente aí do céu. Aí. Muita chuva aqui no sertão de cima. Olha aí para você ver, ó. Tá juntando bastante água aí, ó. Tá só o ouro aqui, pessoal. Aqui tudo é real, nada é fica, que é só ouro. Olha aí. Bênçãos, maravilhas de Deus. Olha que chuva boa aí, pessoal. Muito bom aí. A chuva aqui tá forte aqui. Olha aí, ó. Não esquecendo, pessoal, de dar um gás, um combustível a mais aí pro seu amigão do peixe. Se inscreva aí no canal. Compartilha com seus amigos. Olha aí. Muita chuva aí, ó. Olha aí que maravilha, pessoal. Você que chegou até aqui, muito obrigado. Fica com Deus. Assista o próximo vídeo, pessoal. Tem outros vídeos aí. Tem muitos vídeos aí no canal. Você gosta de roça, plantação, natureza, animais. Você está no canal certo. Viva no Sertão Nordestino. Um abraço. Fica com Deus. Olha a chuva, meus amigos.